Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. Hoje na Coluna Drone nós vamos trocar uma ideia sobre alguns assuntos do hobby de drones. E para isso nós vamos utilizar o P130 Battle da JJRC. Acompanhe aí. Muito obrigado para você que acompanha o canal da Coluna Drone, para você que acompanha nossos vídeos, obrigado. Seja muito bem-vindo você que ainda não conhece esse projeto aqui da Coluna Drone. Fica o nosso convite, por favor, se inscreva agora aqui na Coluna Drone. Lembrando que informação nunca é demais, é sempre legal você colher instruções ou também informações, pontos de vista diferentes de diversas pessoas, para você criar o seu perfil de voo, de manutenção, seu perfil como droneiro, né? Efetivamente. Então é legal você estar inscrito também aqui na Coluna Drone. Vai ser um prazer imenso poder estar ajudando você também que é iniciante ou então para você que é intermediário sobre os drones, ok? Sobre o famoso aí mundo dos drones, tá certo? Pessoal, é o seguinte. Hoje nós vamos bater um papo aqui, pessoal, e vamos utilizar como instrumento disso o P130 Battle, tá? Da JJ Pro. É a JJRC, tá? A Junjun RC, beleza? É o seguinte, o que acontece? A minha ideia inicial, isso há quase, sei lá, quase 2 anos atrás, era fazer um review dessa maquininha muito legal. Esse aqui foi o primeiro drone, ou um dos primeiros drones que eu comprei em pré-order. Eu não costumo comprar produtos em pré-order, porque geralmente ele vem com alguns ajustes, que somente com o uso, né, o pessoal escrevendo lá no review, lá na página, né, de venda, e principalmente o pessoal fazendo reviews, né, acaba apontando detalhes. O pessoal que desenvolve e vende essas máquinas aqui, pessoal, eles assistem muito isso, tá? Inclusive eu fui contactado já por empresa que fabricava drone para dar um parecer sobre uma máquina que inclusive a gente recebeu. Estamos só esperando soltar aí o vídeo no ar, tá? Tá programado aqui no YouTube, tá certo? Bom, é o seguinte, pessoal. Qual é a ideia que eu tive na época? Era mostrar, né, quase que em primeira mão, essa maquininha aqui que eu achei muito legal. Eu achei a proposta dele legal porque é um drone racer, tá? Um racer, efetivamente racer mesmo, para quem quer o seu primeiro drone racer, né? Mas, digamos assim, também está começando no hobby, né? O público dele é aquele que não tem um rádio, por exemplo, mas acha legal o fato de ter um drone racer, fazer aquelas manobras e ter aquela velocidade e tudo mais. Principalmente fazer FPV, que essa maquininha aqui faz FPV. Claro, como todo racer, certo? Eu não tenho mais a caixa dele, tá? Eu lembro que eu fiz a pré-ordem aproximadamente aí, se não me falha a memória, foi outubro ou novembro de 2016, tá? E só agora eu consegui trazer aqui pro canal. E vocês vão entender já já o porquê. O Bedron, ou então, vamos chamar só de P130, tá? O P130, pessoal, ele vem num kit praticamente ready to fly, tá? Ele vem um rádio FSI6 consagrado, aí já muito conhecido, tá? Ele já vem no kit, tá? Dentro da caixa. Vem o drone e a bateria, tá? Lembrando que muitas das vezes quando você compra um drone racer, tem que tomar cuidado para ver o que que acompanha o drone, tá? A maioria dos drones racer não acompanha, por exemplo, o rádio e a bateria, certo? Nesse caso aqui, ele vem assim, tá? Além da bateria, não é essa bateria, logicamente, veio essa bateria aqui. É uma bateria que as mesmas especificações técnicas dessa, tá? É uma bateria de 850 mAh de 3S, ok? Essa bateria aqui, ela já tomou aí uns tombos e já já vou falar o porquê que tomou esses tombos, já está danificada, mas está aqui, tá? A gente demora, né, com esse carregador que acompanha ele, não é dele, esse aqui, né, esse aqui da Itin, vem um carregador idêntico a esse aqui, brandeado pela JJRC, né, para 2 e 3S. Com esse carregador aqui, eu consigo aproximadamente
mais ou menos aí uns 100, 110 minutos para carregar. Para ter um fly time com essa bateria aqui de 4 a 5 minutos, tá? Eu, como gosto de fazer um voo um pouco mais light, um pouco mais passar por baixo das coisas, né, passar de parte de árvore, essas coisas, eu geralmente consigo um pouquinho mais. 5 minutinhos aproximadamente é o tempo de voo que eu consigo com essa bateria. Além disso, no kit que acompanha aqui o P130 da JJRC, vem um conjunto de hélices, né? São, vem as hélices já instaladas, mais 4 hélices. E também vem aí alguns acessórios aí para você utilizar aí no seu, com seu drone. Inclusive, por exemplo, essa mount aqui, né? Essa suporte aqui para a câmera, beleza? Já vou falar sobre o drone, beleza? Bom, além disso, então vem acompanha aqui um FlySky FS6, já bastante conhecido. Inclusive, nós temos review desse rádio aqui na coluna. Basta você procurar, a gente fala um pouquinho sobre esse rádio. É um rádio de entrada muito básico, tá ok? Muito básico, mas ele cumpre aquilo que ele promete. Por o preço dele, aproximadamente 130, 150 reais lá na China, né, ele funciona muito bem. Não tem o que se discutir sobre esse aspecto, tá? Lógico que não tem todas as funcionalidades de um FR Sky QX7, por exemplo, que é o rádio de entrada da concorrente dele, mas é um rádio muito bom mesmo, tá? Para o valor, beleza? Bom, então acompanha aqui o rádio. E o drone? Bom, o drone, por que que eu não vou fazer um review como eu costumo fazer? Porque ele tá tudo mexido, tá? E aqui, vou falar aqui um pouquinho sobre ele, as características dele, tá? Então, a bateria, como eu já falei, beleza? Ele vem com uma controladora, essa aqui é uma Naze 32, tá ok? É uma controladora antiga, tá? Não, já não é... Ela, hoje em dia as F3, F4 consegue substituir e fazer um trabalho muito melhor que essa Naze 32, mas para esse droninho aqui, né, esse drone racerzinho aqui, ele tá de bom tamanho, tá certo? Essa controladora roda Clean Flight, beleza? Além da controladora, nós temos aqui na frente uma câmera. É um sistema, né, all-in-one, tá? Com uma câmera de 800 linhas. Deixa eu dar um... Uma câmera de 800 linhas com um Field of View, né? Ou seja, Field of View, que é o FOV, né? É aquela abertura que você consegue ter na câmera. Eu achei exagerado para essa maquininha aqui de 150 graus. Por quê? Eu não gosto muito de field of view muito grande, porque ela cria olho de peixe, né? Por causa disso, os objetos, como eu gosto muito de passar por um lugarzinho bem estreitinho nos meus voos e tudo mais, os objetos acabam ficando muito mais distantes do que efetivamente eles estão. Quanto maior o field of view, né, maior a abertura, maior o olho de peixe, né? E aí fica os objetos que estão... Parece estar mais distante no óculos, né? Mas na verdade estão bem mais próximos. Mas é uma câmerazinha boa, eu achei interessante a câmera. Ele vem aqui, como vocês podem ver, num suportezinho, onde você tem aqui um joguinho aqui. Você pode configurar aqui a inclinação da câmera, que tem um parafuso aqui do lado, onde você pode configurar o quanto que você deseja, tá? Vocês reparem que eu gosto de voar um pouco mais light, então é uma característica minha. Então já está bem, praticamente assim, ó, 0 graus em relação à linha do horizonte. Certinho? Os motores. O Battle, ele vem com um motor de 2300 kW, ou seja, é um motor que não tem assim não tem uma força muito grande, tá? Está, o drone é pesado, tá? O drone é pesado, vou colocar o peso dele aqui que eu não recordo bem, mas é um drone pesado para os motores, ou seja, é um racer de entrada, tá? Para quem quer o primeiro racer de verdade, né, com fibra de carbono e tudo mais, mas de entrada. Então é um JJ Pro 2300 kW
e é um 1.1806, tá? As hélices são hélices tripar. Essas hélices aqui, eu tive vários acidentes, já já vou explicar o porquê. Então acabei usando, comprei outro, mais hélices, né, para ele. E tô usando aqui hélices diferentes, de cores diferentes, sem problema nenhum, tá? Aqui o carbono. A fibra de carbono utilizada por eles aqui é uma a de 2 mm, tá? De fibra de carbono. Tem pouquíssima, como a gente pode ver, ó, ela tem pouquíssima flexão, o que é muito bom, tá? Drone racer, como você precisa dar um punch. Punch é quando você, que em inglês significa porrada, né, soco, né? Quando você, por exemplo, dá uma potência, vamos dizer assim, tipo, uma acelerada muito forte, né? Você faz né? Com o acelerador. Então aí o drone, geralmente, quando tem uma fibra de carbono não muito boa, ele meio que se dobra, né? Ele se flexiona. Essa flexão, dependendo da flexão, não que ela vai quebrar o drone, né? Mas ela acaba reconfigurando, né, as características da máquina, né? Porque o projetista, ele projeta o drone assim. Aí imagina que ele tá voando assim, certo? Aí quando você dá um punch, ele dá aquela flexionada, ele muda um pouquinho as características de voo, né, naturais do drone, certo? Mas então eu gostei desse frame aqui, o que é ótimo, pessoal, porque você pode usar esse frame em outros, com outros projetos, com outras peças que você queira, beleza? Bom, aqui embaixo nós temos os ESCs, tá? São ESCs de 12 amperes, tá? São 4 ESCs, roda BLL, tá? Não tive nenhum problema com os ESCs, embora que esse aqui, especificamente esse aqui desse braço, está sobreaquecendo, tá? Eu coloquei no BLL, né, o configurator, né, e vi que está funcionando normalmente, só está quente, tá? Mas está funcionando muito bem. Ele vem aqui uma proteçãozinha aqui, uma coberturinha aqui, eu acabei tirando para mostrar aqui para vocês, tá bom? E aqui começa a minha conversa sobre essa característica, essa coisa interessante do Robin, tá? Esse dronezinho, ele é muito legal. Eu já tenho inúmeros reviews, principalmente na gringa. Eu assisto muito review gringo, tá? De site, de canais lá de fora, né? E o pessoal sempre fala muito bem desse drone aqui, tá? E eu não vou deixar também de falar a concepção, a ideia deles, né? De produzir um drone racer mesmo, né? Um fibra de carbono, motor brushless, para um público que quer o primeiro drone racer raiz, realmente não tenho o que falar. É uma ideia muito boa. Eu, particularmente, tive azar de ter muitos problemas com esse drone, tá? E aqui vai começar a nossa conversa. Porque é o seguinte, pessoal, uma coisa que eu percebo bastante nos comentários do aqui no canal da coluna, e também no WhatsApp, quando eu recebo mensagem privada no WhatsApp dos grupos de drones iniciantes, tudo mais que eu participo, é o seguinte, até também no Instagram, né, claro, é o seguinte, o pessoal sempre reporta problemas que pode acontecer com os drones, tá? Então fala, o meu drone tá com esse problema assim, meu drone não faz assim, eu aperto um botão e ele não decola, etc, etc. Pessoal, hobby é hobby, tá? Você pode ter muita sorte ou muito azar. Nesse caso aqui, eu tive muito azar com ele, tá? Mas com outros tantos e tantos outros drones que a gente tem aqui na coluna, que vocês já viram aqui na coluna, e também os que já estão programados para ir pro ar, tive muita sorte, né? Teve gente que teve problema com o Midrone. Até hoje o Midrone está perfeito aqui na coluna. Um drone que já foi comprado há quase um ano já. E que voa com frequência, tá? Nem bateria tive problema com o Midrone. Teve gente que com 2-3 voos teve problema na bateria. Então é meio que jogo de azar isso, né? Tipo, sei lá. Por que eu tive problema com ele? É o seguinte. A controladora, eu tive um problema muito grave com ela, né?
Eu jogava lá no CleanFlight, configurava os canais aqui do receptor e simplesmente estava voando, ela simplesmente resetava em voo. Em voo, estava voando, né, o dronezinho, e resetava. Aí eu percebi que eu batia na chave, por exemplo, de modo acro para Horizon, por exemplo, ela resetava. Às vezes, do nada, estava em Air Mode, ou melhor, estava em acro, e do nada ela simplesmente resetava. Então eu perdia os comandos do drone e o drone caía. Aí ele caiu várias vezes, esse drone, tá? E aí eu percebi que eu achei que era um problema no receptor. Esse aqui é o receptor original dele, tá? Percebi que eu achei que era esse problema no receptor. Não era. Era um problema na controladora. Então, o que que eu fiz? Deixa eu pegar aqui. Eu comprei uma NASE 32. O pessoal falou pra mim assim: não, compra uma F3, põe uma F4. Tudo bem, eu podia até colocar. Aí que tá a história, né? A controladora tem especificações técnicas, tem alturas, tem dimensões que você tem que respeitar para poder entrar aqui dentro, tá? Você vê que esse drone, ele é muito compacto, ele é bem pequenininho. Então, olha só o que eles fizeram aqui. Isso aqui é a controladora que veio nele, tá? Uma NASE 32 Heavy 6, tá? Então é 6 DOF. DOF são degrees of Freedom, ou seja, quanto maior o número de DOF, mais periféricos tem aqui na controladora. Ou seja, 10 DOF, uma controladora que tem um barômetro, né? Tem mais coisas instaladas nele, tá? É isso, DOF é isso. Então, ó, o que que eles fizeram aqui, ó? Quando chegou aqui o drone, quando eu abri o drone, eu reparei que a controladora, ela vem com... isso aqui, na verdade, foi uma gambiarra feita pela JJRC. Vocês veem que ele foi cortado isso aqui, ó, com um alicate, e aí eles soldaram aqui os pinos dos canais. Aqui são os canais, né, do receptor. E aqui são os canais, né, os pinos dos ESCs, né, que vão lá para os ESCs no motor, certo? Aqui é a entrada da UART1, né, que é a USB, tá, que você configura lá no CleanFlight. Bom, então vocês veem, aí eu tentei aqui dessoldar aqui, ficou uma droga, né, ficou uma droga. Então, o que que eu fiz? Eu tive que fazer, na verdade, uma gambiarra também, já que a JJRC fez uma gambiarra, eu também fiz aqui a minha. Essa controladora aqui, ela vem com esse cabinho aqui bem longo, tá? Que vai lá embaixo, não sei, vai ser meio difícil mostrar, mas tá aqui, ó. Ela vem esses pinos aqui, que aí você vai soldar ele lá embaixo, tá? Então eu soldei esses pinos aqui, beleza? Pra poder ligar o receptor, né? Visto que eu não consegui fazer a solda disso aqui, porque além de soldar, eles colaram com cola essa plaquinha aqui, certo? Então eu fiz isso, coloquei aqui, soldei, passei aqui os cabos dos canais, passei por baixo e passei aqui. Vocês reparam que tá sobrando até cabo de canal, né? Sobrou aqui uns canaizinhos aqui. Eu não vou cortar eles, por quê? Porque eu quero usar em outro drone racer que eu tenho aqui. Então, só para mostrar aqui para vocês e mostrar ele voando, porque para colocar esse drone para voar aqui foi uma questão de honra. Eu tive muito problema com esse drone, né? Além disso, fui taxado com ele na época, né? Foi quase 600, 500 reais de taxa. Então eu falei, não, vai ser uma questão de honra botar esse drone para voar. Então eu não vou cortar esses cabos aqui, sobre esses que sobraram, né? Pelo número de canais que eu tenho lá no rádio, beleza? Bom, outra coisa também, eu sumiu aqui, ó, perdi um desses pilarezinho aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Não tem um parafusinho aqui. Eu vou colocar um parafusinho pequeno aqui. Vai ter que ser muito pequeno, porque, ó, olha só, a hélice, ela simplesmente, ela toca. Se eu colocar um parafuso aqui um pouquinho maior, ela pega aqui, ó, tá vendo? É, outra coisa que também ficou faltando. Mas assim, a controladora tá bem fixa, certo? Bem fixa mesmo. Tanto é que eu já voei várias vezes com ele depois que eu fiz essas mudanças aqui. Beleza?
os canais aqui, os cabos, né? Eu coloquei aqui em cima, não deu certo. Por quê? Porque, mais uma vez, a hélice passa aqui e enrela no receptor. Se eu colocar aqui, tentei colocar o receptor aqui, não dá, porque os cabos aí, o cabo já fica curto para chegar aqui. E o mais engraçado, ou então mais doido, vocês vão ver agora. Essa imagem que vocês estão vendo aí é uma das minhas tentativas de botar esse drone para voar. Eu coloquei uma controladora NASA, que é essa branca e vermelha que vocês estão vendo. Eu coloquei na parte superior, coloquei na parte superior do drone. Por quê? Tava sobrando a NASA, né? A NASA 32 não havia chegado ainda, porque tava com aquele problema das greves dos correios e tudo mais. Eu falei, quer saber? Eu vou colocar uma NASA nesse drone. Quando eu coloquei a NASA, o que aconteceu? Ela não coube aqui, né? Porque eu queria aproveitar essa placa de distribuição aqui, certo? Então ela não coube aqui dentro, porque essa parte superior do plate aqui, ela impede você instalar qualquer coisa aqui embaixo que não seja a NASA 32, certo? E se você deixar isso aqui sem esse plate aqui, você não tem lugar para colocar bateria. E principalmente, a estrutura do drone vai ficar prejudicada, porque ele vai ficar muito mais flexível, né? Em caso de uma queda, aí pode quebrar o frame. Então, o que eu fiz? Eu coloquei a controladora, como vocês estão vendo, na parte de cima do drone, né? E por que que eu tô rindo? Porque isso não pode acontecer, mas eu tentei fazer para ver qual que era a ideia, né? Coloquei na parte superior e coloquei o receptor em cima da controladora. Pois bem, aí eu vim a pergunta, voou, só que voou muito mal. Por quê? O ideal é que a controladora sempre fique mais baixa, próxima do CG do seu quadricóptero, tá certo? Então, colocar muito pra cima assim, a controladora fica meio maluca, ela não consegue aí, os acelerômetros ficam prejudicados, certo? Aí que tá, pessoal. Vocês percebem que assim, tipo, eu tentei, coloquei, mexi e tudo mais. Outra coisa que eu mudei aqui também, ó, é a questão do VTX, da câmera, da All-in-One. Como vocês podem ver aqui, ó, eu soldei aqui nessa controladora aqui, ele tinha aqui, estava instalado um plug aqui, né? Eles cortaram o plug na gambiarra mesmo, né? Eles cortaram o plugzinho e soldaram aqui nesses pinos aqui. Eu não ia fazer isso, né? Porque eu não sei se de repente eu vou usar essa anéis em outra coisa, né? O que que eu fiz? Fui lá e soldei um fiozinho e soldei e conectei aqui o plug para alimentar a câmera. Como ela é uma all-in-one, se até eu colocar uma bateria de 1S de 400 mAh aqui em cima, por exemplo, já dava. O importante era alimentar com até 5 volts o sistema all-in-one, tá? Bom, aí que vem a história. Isso aqui é bom, pessoal? Esse monte de cabo aqui sobrando aqui é interessante? Não é. Você colocar um monte de coisa, tentar colocar uma controladora no topo do seu frame é interessante? Não é. Mas eu tentei, eu fiz, procurei, inventei, certo? Pra quê? É isso que eu quero deixar bem claro para quem tá começando a querer começar a fuçar no drone, mexer. Gente, mexam, fucem, leia manual. Leia, pega vocês fazendo essas coisas aqui de alteração, mudança, obriga você pegar o manual em PDF da NASA e colocar lá e ficar estudando a placa. Gente, isso é um aprendizado enorme. E é isso que eu quero deixar claro para todos vocês que acompanham com a coluna. Mexam, tente. Isso vai aumentar, vai fomentar a capacidade de vocês em relação à criatividade, tá?
criatividade. Isso é fundamental. Então, mais uma vez, eu deixo bem... quero deixar isso muito claro para todos vocês, tá? Eu vou deixar algumas imagens para vocês aqui de algumas coisas que eu faço, alguns drones Frankenstein que eu faço. Pega a controladora de um, coloca em outro, pega a hélice de um, põe em outro, eu mexo, coloco, mudo o motor, coloco o motor de um em outro, vejo que coloco, decolo o drone, vejo se está funcionando, põe uma câmera em lugares inusitados, etc, etc. Enfim, o que eu quero deixar muito, muito claro e frisar bastante é isso, pessoal. Mexam, tente, reinstale, instale, façam, modifiquem, né? Criem esse hábito de pegar um manual de uma controladora, um manual de um motor, ver qual é a especificação do motor, o tamanho da hélice que eu posso colocar. Isso, pessoal, pode... O que hoje é um hobby, quem sabe, mais pra frente, você pode muito bem ser... De tanto que você mexer e você tentar e tudo mais, você pode virar um projetista dessas máquinas aqui no Brasil, que a gente precisa disso, gente. A gente precisa muito aqui no Brasil de empresas que fabriquem drones, não é? Pra gente parar com essa fuleiragem de a gente ter que demorar 6 meses, ou melhor, 2, 3 meses para receber uma droga de um drone e muitas das vezes ser taxado, né? Estão sendo fabricadas aqui no Brasil baterias, meu Deus, bateria, né? A gente precisa de empresas, de empresários que enxerguem nos drones um potencial, um negócio extremamente em potencial, extremamente interessante, tá? E pode começar exatamente nisso aí, mexendo e tentando e tudo mais, tá certo? Lendo manual e tudo mais. Beleza, então? Apenas um último detalhe. Eu gosto muito de assistir vídeos de sites gringos, né, de youtubers gringos. E um dia eu vi um vídeo maravilhoso, o cara fazendo miséria com drone, passando por um monte, já quase entrando dentro de cachoeira e tudo mais. Quando eu fui ver, o drone do cara era totalmente mexido, ou seja, o drone do cara era simplesmente muito mais Frankenstein do que qualquer outro que eu já tentei fazer. E é uma característica nossa aqui do Brasil, principalmente os canais brasileiros, tá? Tô incluindo todos, tá? Quando a gente vai montar alguma coisa, a gente tem todo aquele cuidado, deixa tudo bonitinho, tudo certinho, né? Passa malha náutica dentro do cabeamento aqui e tudo mais, pra não ter... enfim, o brasileiro realmente ele tem essa característica interessante, muito boa, né? Aquele cuidado, aquele esmero, certo? E os caras não, os caras... põe e não sei o que. Esse cara que eu tava falando, inclusive, pegou um parafuso de um móvel dele ali pra segurar a controladora. E o drone voava e voava com maestria. O que prova que, muitas das vezes, ter criatividade é muito mais interessante, é uma coisa muito interessante que vale a pena a gente explorar. Tá certo, pessoal? Bom, então... Os críticos de plantão podem dizer que é um absurdo, né, essa minha configuraçãozinha, mas tá aí. O Battle tá voando. E aí, agora a gente vai ver as imagens dele depois de mais de um ano e meio, praticamente quase 2 anos, as imagens do Battle P130 voando aqui na coluna drone.
tá aí, pessoal, vocês estão acompanhando aí o voozinho do P-130 Battler. Bom, é aquela coisa, pessoal, quando você tem a oportunidade de você montar um drone, ou então fazer modificações, tentativas, né, igual a gente faz, a sensação de você ver a sua máquina voando, né, depois de tanto trabalho, esforço ali, pesquisa para entender o que está acontecendo e tudo mais, olha, a sensação é muito gratificante e acaba alimentando aí esse desejo da gente poder fazer mais modificações, montar mais drones, e é isso que eu quero despertar esse interesse em vocês também, tá? O vídeo ficou bem longo, mas é esse o objetivo desse vídeo hoje. É despertar essa vontade, essa vocação em todos vocês, tá certo? Bom, vocês estão vendo aí, tá com um pouco de gelo, né? Meio gelatinoso aí, né? Essa imagem gelatinosa que vocês estão vendo aí. Problemas nas hélices, eu vou corrigir. Essa vibração aí, esse voo não muito firme que vocês estão vendo, é problema de ESCs, tá? Eu já fiz a modificação dos PIDs, já fiz aí a calibração dos ESCs. Assim que eu terminei de fazer aquele comentário sobre que eu nunca tive problema com os ESCs, comecei a enfrentar problemas com esses ESCs aí. Eles esquentam demais, de repente desarmam do nada e aí o drone cai. É lógico que eu só coloquei as imagens do drone voando legal, né, que vocês estão vendo agora. Mas eu vou ter que trocar esses ESCs. A maquininha é bem legal para aquele que quer ter o seu primeiro drone racer, tá? Mas ó, ele é muito fraco, tá? Então ele é ideal para quem vai ter o seu realmente, efetivamente, o seu primeiro drone racer. Mais uma vez, caso eu encontre onde esteja vendendo, ainda esteja vendendo, que já é um drone antigo, eu vou deixar na descrição aqui para vocês, tá bom? Então o vídeo ficou um pouquinho longo, mas com certeza absoluta, tenho certeza que para quem gosta de drones tem curtido bastante as informações. Se você curte drones, se você gosta do assunto, por favor, não deixe de se inscrever agora mesmo aqui na Comando Drone. Toda semana, inclusive durante a semana, a gente tem vídeo novo, a gente tem bastante informação bacana para vocês sobre o mundo encantado dos drones. A gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço!